Alex da DK 160. Deixa o like pra nós. Se puder se inscrever, eu agradeço. Então, 3 rolamentos. Um da coroa e 2 da roda. Aquele do fundo lá, 2 da roda dianteira. Mas só vou trocar os traseiros. Eu não sei se troco 2 ou 3, porque tá estralando a roda. Já troquei as buchas do quadro elástico da DK 160 e diminuiu bastante. Agora continua um estralo estranho na roda traseira. Então eu vou trocar os rolamentos para ver se é. Porque um tempos atrás eu troquei os 2 rolamentos traseiros. Botei numa oficina lá perto de casa. E não sei que marca foi, mas de um tempo pra cá começou a estralar. Ele tá muito estranho, estrela. Eu não tô gostando, é insuportável. Então eu comprei essa marca aí, se vai aguentar, se vai dar certo, eu não sei também. Mas como a moto é uma moto 2024, a rodinha tá boa, né? Não é uma roda velha. Vai dar certo sim. Já deu certo, em nome de Jesus. Amém. Abraço para todos aí.